Olá, malta maluca da impressão 3D. Serve este vídeo para rapidamente vos avisar que a versão V2, segunda versão das bolas de Natal personalizáveis, onde tu podes personalizar, customizar, como bem achares, como bem entenderes, como bem gostares, a tua própria, os teus próprios ornamentos de Natal. Nesta nova versão podes contar com, para além da grande bola principal de Natal, com pequenas bolas de Natal, para tu colocares pequenas bolas de Natal na tua bola de Natal, vais colocar na árvore de Natal. Decorações novas principais como uma árvore de Natal, para tu poderes colocar árvores de Natal na tua árvore de Natal. E outras pequenas coisas, pequenos detalhes de Natal engraçados que expandem este kit personalizável, onde qualquer pessoa pode muito facilmente, mas mesmo muito facilmente, talvez da forma mais fácil que eu conheça, criar as suas próprias decorações de Natal. O link tanto para este kit personalizável de bolas de Natal vai estar à luz, assim como o link para o vídeo do ano passado, que vos ensina a seguir todos os passos, caso vocês não percebam nada de animação 3D, não tenham que perceber, que é extremamente fácil. Basta seguir este vídeo, que o link, como eu disse, vai estar à luz. E para além de atualizarmos este kit fantástico, gratuito, onde tu podes fazer as tuas próprias decorações de Natal, estamos também a oferecer filamentos 3D para a malta que partilhar connosco as decorações de Natal que fez com esse kit. Portanto, para te habilitares a ganhar um destes filamentos que temos para oferecer nesta giveaway de Natal, basta ir à página do Thingiverse, deste kit de bolos personalizáveis, o link vai estar alguns por aqui, e partilhares um make com foto das tuas criações, das criações que fizeste com o kit de bolas personalizáveis. Desejo-me não só um excelente, mas um mega excelente, feliz Natal. Um grande abraço de toda a equipa de Evolt.